academia de dança, nada. Ah, mas é que esse menino nasceu com talento. É, e é por causa do talento dele que a banda vai se apresentar num programa para jovens. Não, como que não? Você sabe que a produtora viu, ficou maravilhada com a música e ainda mais com o talento do Niva. É bárbaro. Olha só, parece que o auditório de TV é aqui. Todas babando pelo carinha manhoso, seposo. Mãe, eu vou dar um jeito na nossa vida. Niva! Você vai, filho? Niva! Cadê o Niva? O Niva sumiu. O Niva sumiu. Cadê o Niva? Será que o Niva fugiu? A parada tá difícil, mano. Poeira, tristeza, miséria. Está em todo canto. Alerta geral. Geral. A vida tá arrepiando. E a gente só levando, porrada, porrada, porrada. E a gente só vai levando, porrada, porrada, porrada. E a gente só vai levando. Cadê o Niva? O Niva sumiu, o Niva sumiu. Cadê o Niva? Será que o Niva fugiu? Luana é uma mina na manha. Cicero, gente fina, bom aluno, líder do grupo. Busca pé. Esse só gosta de pegar no pé. Clarice mora bem em condomínio. Ronitel e Fábio são seus vizinhos. Eles têm uma banda Speed Racer. Do bairro eles são os metidos. Ângela é a professora. Dona Marlene é a diretora. A mãe do Niva é a dona Leonor. O seu Chico jornaleiro e o tio Musa da escola o zelador. As mina não sabem por quê. Os manos se escondem de quê? Quem torce contra quer o quê? Realidade nua e crua, pode crer. A mãe só chora e não vê. E as tias não entendem o quê? Que a parada tá difícil, mano. A vida tá te arrepiando. E quem não tem nada só tá levando. Porrada, porrada, porrada. E quem não tem nada só tá levando. Porrada, porrada, porrada. Cadê o Niva? O Niva sumiu. O Niva sumiu. Cadê o Niva? Será que o Niva fugiu? Cadê o Niva? O Niva sumiu. O Niva sumiu. Cadê o Niva? Será que o Niva fugiu? Cadê o Niva? O Niva sumiu. O Niva sumiu. Olha, eu não sei, eu acho que sim, mas eu te aviso, tá? Ah, tá, avisa mesmo que eu quero ir. Gente, como é que vai ser? A apresentação tá confirmada? Não vai ter pra ninguém, o som tá pampa. Mas e a dança? Seu Niva tá difícil segurar, cara. É, e a produtora do programa disse que a gente tem que achar o Niva, que ele é uma super atração. E cada dia tem mais gente achando que o pior aconteceu pra ele. Pode até ser, Clarice. Que nada, o Niva é safo. Na hora H ele chega e acontece. Sei não, meu. Se ele não aparecer, cara. Os boyzinhos do Speed Race já estão cantando uma com a situação, meu. Já estão cantando vitória. É, eles não se conformam que a nossa banda Liberdade na Lata é muito melhor e ficam querendo que a gente fracasse. Na hora do show, a gente chega e mata a pau. Vamos meter bronca, meu. Os boyzinhos do residencial, eles não seguram a onda, não. A mansão deles vai cair, cara. Então, dona Leonor, tá mais calma? Já pode falar? Ele não é de ficar tanto tempo fora, dona Anja. Tem da notícia. Ele nunca fez isso. Até hoje ele não aceitou que o pai foi embora e nos deixou sem dizer nada. E a senhora tá cuidando da casa sozinha? É, eu trabalho pra fora.
Todo dia é uma viagem. Cada dia eu tô num canto da cidade. Às vezes eu pego duas, quatro condução. E quem cuida das crianças, hein? O menor cada dia fica com uma vizinha. Até a hora que o Nivaldo chega. Mas agora que ele sumiu, eu... Agora, se tivesse a creche no bairro, eu não precisava disso, não. Nós temos nosso direito, mas pra nós que é pobre, as coisas não aparecem, ou então demora pra acontecer. Eu vi o caso daquelas moças que trabalhavam lá, onde ficavam as crianças. Lá tinha tudo que uma criança precisava. Tinha escola, tinha teatro, tinha esporte, tinha até dança, desde os 6 anos. A senhora fala do Centro Cultural Esportivo? É, esse mesmo. Lá era muito bom. Todo o bairro ajudou a construir. E os meninos, então, ficaram tudo felizes. Mas e agora? Cadê? É, ele foi fechado por falta de recursos, mas nós estamos tentando reabrir. O único problema é que a gente está sozinho nessa luta. Enquanto isso, fica todo mundo por aí, fazendo que não presta. Depois, aparece que nem o menino da vizinha. Encontraram o corpo, todo judiado. Eu tô com medo. Depois que o Nivaldo sumiu, eu não consigo mais fechar os olhos. Toda vez que eu escuto um barulhinho, eu acho que é o Nivaldo que vai aparecer. Mas não é ele, não. Eu não consigo tirar a Claricinha da minha cabeça. Atenção, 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 galera. O Niva tá mesmo fora do ar. E ninguém sabe onde o cara foi parar. Não, mas eu não sei se tem certeza disso. Não, um passarinho acabou de me contar. Ah, isso quer dizer que a banda dos batedores de lata não vai ter vez. Já era. É isso. Eu já tô vendo o final feliz. A gatíssima Clarice caindo nos braços do Theozinho aqui, o líder da banda Speed Racer. Sai pra lá, tá louco? Então, Ângela, Dona Leonora acha que alguma coisa ruim pode ter acontecido a ele? Sabe, Marlene, o Nivaldo tem um amigo que é líder de uma gangue aqui no bairro. Chamam ele de Mugli. O nome dele é Jurandir, mas já estudou aqui no colégio. Começou a faltar e não veio mais. Ouvi dizer que tá numa clínica de recuperação para adolescentes. É, eu já ouvi falar dessa gangue. Eles usam drogas pesadas. Ah, mas o Nivaldo não mexe com isso, Marlene. Com certeza. Frequenta as aulas regularmente, participa da feira de cultura. Tem muita responsabilidade pra idade que tem. É, e além de drogas, eles andam armados, são suspeitos de assalto. Ai, Ângela, você não acha que o Nivaldo... Não. Tenho certeza, Marlene. Quando ele não tá na escola, o que ele gosta mesmo é inventar novos passos de dança. Teve até uma jornalista de uma revista de dança que veio aqui fazer uma matéria com ele, tirou foto e tudo. É, mas alguma coisa tem que ser feita, porque o Nivaldo pode estar correndo perigo. Quem sabe os colegas têm alguma informação ou uma pista? Sabe, o nosso amigo Niva tá desaparecido. E a mãe dele tá muito aflita. E mais um da Favela da Esperança que vai acabar virando notícia de jornal. A dona Marlene conversou com o conselho tutelar, mas não conseguiram nenhuma informação até agora. Por isso ela pediu que eu viesse conversar com vocês. Ele deve estar escondido em algum buraco quente. É nessas horas que os amigos têm que colaborar. Por isso, se alguém tiver alguma notícia do Nivaldo, pode me procurar. É o que acontece com quem tem certas amizades e que frequenta ambientes que não são familiares. Théo, a coisa aqui é séria. É sério? Muito sério mesmo, Tícia. Todo mundo sabe que foi desde que essa favela apareceu aí que o bairro todo dia é notícia policial. Jardim Novo Mundo, o paraíso para jovens recém-casados. Não foi assim que seu pai imaginou o bairro quando construiu um residencial com os murmurantes, né, Théo? Um lugar pra gente de bem. Um paraíso, sim. Pra gente que gosta de trabalhar. E não ficar o dia inteiro coçando, enchendo a cabeça com o que não deve. Escuta aqui, cara. Você nunca ouviu falar em desemprego? Vida dura, não? Pro pessoal da favela, é mais fácil ficar no bem bom pedido, roubando, do que correr atrás de emprego, de trabalho. Por isso é que comem mal, vivem mal, moram mal. Não é o caso do Niva.
Da família dele. É, a mãe dele não tem com quem deixar o irmãozinho dele porque não tem creche aqui no bairro. Aliás, nesse bairro falta muita coisa há muito tempo. É verdade. Tá faltando um shopping, mas... Mas em que você vive, cara? Deixa, problemas como esse não entram na casa dele. As grades do condomínio não deixam. Tá, barra é pesada pra todo mundo. Mas nem todo mundo sai por aí arregaçando. Pessoal, não é isso que a Marlene tá esperando da gente. Tem razão, Ângela. Eu acho que tá na hora da gente começar a procurar o livro. Eu tenho uma proposta. A gente se organiza e sai perguntando pelo bairro. Ótima ideia. E ao mesmo tempo que vocês vão procurando o Niva, vocês vão tentar saber por que falta tanta coisa no nosso bairro. E a gente volta para a sala de aula para discutir. É isso aí, Ângela. Quem sabe assim, uns e outros acordam e descobrem que a vida não é como eles pensam. Adeus, adeus, adeus. Cinco Seu letras. Chico, o senhor viu Niva? Quem? Niva. Nivaldo? Tem tempo que eu não vejo Nivaldo. Obrigado, seu Chico. Cadê o Niva? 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 Sumiu. Cadê o Niva? Cadê o Niva? Cadê o Niva? Fugiu. Cadê o Niva? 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 Sumiu. Na área tá tudo errado. É treta, balada, cilada, tiro de emboscada. Infelizmente cerca a nossa rapaziada. Aqui ninguém quer saber de nada. No beco a parada é pesada. Eu sinto que isso aconteça na sua e na nossa quebrada. Se liga, rapaziada, não se envolva em parada errada. Miséria, miséria, em todo canto só miséria. Do que foi que ele fugiu? Se vai voltar, pra onde foi? Será que pra ele não vai ter boi? A rapa tá preocupada, procura o Niva por toda a área. Porque o mano fugiu, ninguém sabe, ninguém viu. Eu sinto que isso aconteça na sua e na nossa quebrada. Se liga, rapaziada, não se envolva em parada errada. Miséria, miséria. Niva. Cadê o Niva? Cadê o Niva? Cadê o Niva? Sumiu. Niva. Cadê o Niva? Cadê o Niva? Cadê o Niva? Fugiu. Cadê o Niva? Oi, rapaziada. Ô, sua paninha, me veja aí. 2 quilos de farinha, 1 molho de tomate à bolonhesa e 2 pacotes de macarrão. Ah, e não esquece o queijo ralado, hein? Do bom, porque da última vez estava rançoso. É hoje que acaba o regime, seu moça. Ah, quando meu time vai jogar, eu gosto de comer bem, não sabe? Que é para saborear melhor o fracasso do adversário. Vai dar gosto ver meu time desclassificar o seu. Vamos ver, vamos ver. Ai, gente. Será que aconteceu alguma coisa de ruim com o Niva? A única coisa ruim foi ele ter nascido aqui nesse lugar onde ninguém olha. Onde tá tudo abandonado. Vê se lá pro lado onde os bacanas da cidade moram, eles deixam isso acontecer. É. Um outro dia fui fazer uma entrega de costura na casa de uma freguesa com minha mãe. Um bairro lindo. Árvores na rua toda. Parecia um túnel verde, cheio de flores. E tudo limpinho, limpinho. Buraco na rua, meu? Nenhum. E condução pra tudo que é lado da cidade. Até estação de metrô perto tem? São R$ 9. O que o senhor tá levando agora é mais do que a dona Alzeira pegou de manhã. Ixi, toma lá. Seu troco. Tá faltando. O quê? A nota fiscal, seu palhinha. Cadê? Hoje você resolveu me pegar pra Cristo, é? E aí? Tô esperando. O talão de nota não ficou pronto. Mas desde que o senhor vendeu o primeiro pão nessa padaria, que o senhor promete que a nota fiscal vai ficar pronta. Depois, fica reclamando pro freguês que não tem calçada, que a rua tá esburacada. Como quer que seu bairro melhore se o senhor não paga imposto? Pra que o senhor põe esse aviso aqui se o senhor não cumpre o que a lei diz? A gente que nasceu no lado pobre da cidade tem que viver na miséria, fome.
Não mesmo, Buscapé? Não mesmo o quê, Clarice? A gente não tem que aguentar nada. Tem mais é que lutar pelo que é da gente. O que você tá falando, mina? Eu acho que a resposta que a gente tá procurando tá aqui. Amanhã na escola eu falo pra vocês, tá? Antes eu tenho que fazer umas perguntas pro meu pai. Tó, esse é o meu. Precisa de dinheiro. E quem tem esse dinheiro? A prefeitura tem. Será que só a prefeitura? Quem mais? O governador, o presidente. Tá, tudo bem. Mas como é que eles conseguem esse dinheiro? Eu vou dar uma dica. Lembra que o Timussa disse pro seu Palinha da padaria? Mas desde que o senhor vendeu o primeiro pão nessa padaria, que o senhor promete que o talão de nota fiscal vai ficar pronto. Pra que o senhor põe esse aviso aqui, se não compra o que a lei diz? Depois fica aí reclamando pro freguês que não tem calçada, que a rua está esburacada. Como quer que o seu bairro melhore se não paga imposto? Mas o que a nota fiscal tem a ver com a pobreza no bairro? Meu, o dinheiro vem do imposto. Se o seu Palinha da padaria não dá a nota, isso quer dizer que ele também não tá pagando imposto. Ah, garota! Agora eu tô entendendo, mano. Ô, Ângela! Então, descobriram? Nós temos a resposta. E qual é a resposta? O bairro tá no buraco porque ninguém pede nota fiscal. Ó, não é só isso não, Gustavo. E o que é mais, então? Falta dinheiro pro que a gente precisa? Porque a prefeitura não tem dinheiro para pagar tudo. Como as pessoas não pagam os impostos, a prefeitura menos dinheiro tem ainda. Muito bem. Uma dúvida. O dinheiro que paga as obras que o bairro precisa, vem só da prefeitura? Sim, quer dizer, da prefeitura vem a maior parte. Em alguns casos, do governo do estado, que é o caso da segurança. Em outros casos, recursos podem vir até do governo federal. Mas de onde sai esse dinheiro? De várias fontes. Quando o pai de vocês paga o imposto de renda todo ano ao governo federal, o IPTU que a prefeitura cobra de quem tem um terreno, tem uma casa, já são duas fontes. Quer outro exemplo? Quando você vai tomar um sorvete, vai falar no telefone, vai pegar um ônibus para visitar um parente em algum estado. No preço disso tudo, tem embutido um imposto que chama ICMS. Tem que ser pago ao governo do estado. Vocês estão vendo quantas fontes o governo tem para arrecadar renda, para fazer tudo o que a gente precisa? Mas então por que esse dinheiro todo não aparece por aqui? Boa pergunta. Vocês já ouviram falar de orçamento público? Lá em casa? Toda vez que minha mãe pede pra comprar alguma novidade, meu pai diz que o orçamento tá apertado e que não tem dinheiro. É, eu acho que o seu pai seria um ótimo prefeito. Que nada! É só minha mãe dizer que vai convidar minha avó pra passar uns dias lá em casa, que meu pai abre a mão e solta o dinheiro que ele quer! Todo governo, seja prefeito, governador, presidente, tem um orçamento público. Ai, meu pai faz uma lista todo mês do que ele tem que pagar lá em casa. É isso. O orçamento público diz no que o dinheiro deve ser gasto. Mas é o prefeito que decide no que gastar? Ele sugere. Ele fala no que ele acha mais interessante gastar o dinheiro. Recebe a sugestão de muita gente também. O presidente da Associação dos Moradores do Bairro vive indo lá na prefeitura levando lista de pedidos. Mas pelo jeito o prefeito não gosta dele, hein? E a gente não apita, não? Gente, o governo não é uma pessoa. Na última eleição para a prefeitura, os pais de vocês, eles votaram no prefeito e em quem mais? Nos vereadores. Pois então, são os vereadores que eles aprovam o orçamento público. Se eles acharem que tem alguma coisa que não é interessante, vão lá e cortam. Mas a gente tem que defender a nossa parte, que a gente precisa. Então foi por isso que aquele projeto de dança, futebol e capoeira acabou. É, Zoió, eles acharam com razão que existe coisa muito mais importante do que capoeira. É claro que existe, um festival de rock! É, mas tá tudo as coisas menos importantes, não falta dinheiro, né? Por isso que a gente tem que vigiar isso daqui, ó, bem de perto. Apertar o prefeito, o governador. Os vereadores, todo mundo. Porque aí só assim a gente sabe que estão gastando nosso dinheiro em coisa que a gente precisa.
É, mas o que fazer com quem mete a mão no nosso dinheiro? Cana neles. Parabéns. Vocês aprenderam hoje algo que vai valer pro resto da vida de vocês. Alguma coisa do Niva? Nós vamos continuar procurando. Quando a gente encontrar, vamos ter muitas coisas pra falar pra ele. É. Tá bom, tchau, tchau, gente. Cidadania, cidadania, nosso direito humano não esquece. Cidadania, cidadania, nosso direito humano a gente exerce. Cidadania, cidadania, nosso direito humano não esquece. Cidadania, cidadania, nosso direito humano a gente exerce. Cidadania, cidadania, nosso direito humano não esquece. Ângela, nada de notícias do Nivaldo? Nada, Marlene. Os meninos estão procurando, mas nada de notícia dele. E o pior é que o programa que eles vão se apresentar é hoje. Estão isolados. Ai, meu Deus, onde será que esse rapaz se meteu? Ana Marlene! Ana Marlene! Pelo amor de Deus, vou matar o meu filho! Calma, dona Leonor, calma. Quem é que vai fazer isso? Os meninos! Os meninos do meu Nivaldo! Nós vamos falar agora com a Heloísa do Conselho Federal. Vem logo aí, ó. Vocês têm que trocar de roupa ainda, bicho. Clarice, eu tenho uma coisa importante pra te dizer. Fala. Tô ouvindo. É melhor só você ouvir. Fala que é, Théo. Não tenho segredo nenhum com você, não. Você que sabe. Fala logo, Théo. Deixa de filme de mistério, né? Clarice. Claricinha. Seus pais sabem com quem você anda na escola? Você não tem pena dos seus pais, não? Olha aqui, cara. Eu tô me segurando, meu. Mas se eu te pegar... Cuidado, batedor de lata. Eu tô sabendo que o bicho vai pegar. E quem tiver por perto vai dançar também. Por isso, gatinha, é melhor você saltar fora agora. Depois pode ser muito tarde. Gente! Gente! Acharam o Niva. Onde? Eu não sei, mas estão trazendo ele pra cá. Quem tá trazendo ele? Vai ver que foi algum camburão da polícia. É, ou então da funerária. Olha aqui, seu cara. Não, para! Ei, maluco, algum problema? Hoje é um daqueles dias que a gente se sente recompensado. Aí o Niva tá aí, são e salvo, de volta pra sua mãe, de volta pros colegas da escola. Aê, mano! Pô, mano.
pra lá, que agora que a gente tem que ir correndo pra televisão, meu. Mas assim não dá, né, Oliva? Vamos pra casa do cadeirão. Bom, que agora já tá tudo resolvido. Oxente, mas afinal, onde estava o Nivaldo? Quando o Niva ficou sabendo que seu pai tinha saído de casa, ele ficou desesperado. Então ele resolveu sair pra procurá-lo e tentar convencê-lo a voltar pra casa. Mas o grande problema foi que alguém viu o pai dele embarcando para um ônibus que ia para algum estado do Nordeste. Aí o Niva ficou desolado, caminhando pela cidade. Não sabia se ele devia voltar para casa, para viver nesse mundo que ele vive. E depois de tanto andar pela rua, ele concluiu que o melhor era voltar para cuidar da mãe e do irmão. Afinal, ele já completou 16 anos e está até pensando em arrumar um emprego. Olha, dona Marlene, seu palhinho da padaria vai dar uma força. Ele ficou muito preocupado com o Niva. Ai, que ótimo! Porque assim, além do Nivaldo conseguir um trabalho, ele pode continuar estudando. E fazendo o que ele mais gosta. Cantando e dançando com os moros e as minas, como eles dizem. Eu não vou perder esse show, não. Diretamente da Escola Lima Barreto, no Jardim Novo Mundo, a banda Liberdade da Lata, aqui no Musicais. Espera mais, comida, escola e paz, trabalho, transporte, praticar esporte, liberdade pra crescer, sem ter medo de viver, com respeito, sem ser o elemento suspeito, aqui a esperança de um futuro, por isso eu não fico em cima do muro, acredito nos meus manos. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, não esquece. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, a gente exerce. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, não esquece. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, a gente exerce. Não quero mais marcar bobeira, buraco, bala perdida, chega de zoeira. Toque de recolher, não entendo o porquê. Se liga, rapaziada, nada de parada errada. Fumaça na cabeça, a mente viaja, se engana. Polícia é pra quem precisa de polícia. Trabalho é pra quem trabalha, na vida, nas quebradas. Esse é o meu destino, pros mano e pras mina, então cidadania, eu digo. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, não esquece. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, a gente exerce. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, não esquece. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, a gente exerce. Se liga nessa balada, nosso grito todos vão cantar. Anota o imposto, o tributo, onde nossa grana vai parar. Na volta o que ela vai gerar, escola, limpeza, saúde é uma beleza. Eu quero é mais, liberdade, saúde e paz. Respeito, dignidade, igualdade, eu quero é mais. Um futuro melhor, a gente faz. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, não esquece. Direito humano, a gente exerce. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, não esquece. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, a gente exerce. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, não esquece. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, a gente exerce. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, não esquece. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, a gente exerce. Ô, Niva, você pegou a nota? Peguei, tá aqui a nota. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, não esquece. Cidadania, cidadania, nosso direito humano, a gente exerce.